Eu queria falar sobre um negócio. Eu não sei o que, que cada um aqui acredita, não sei qual que é a religião de ninguém aqui, mas eu queria comentar porque recentemente eu comecei a acreditar em reencarnação, que é pra poder aposentar, né? Porque vocês estão ligados, né? Vocês estão ligados. Do jeito que tá o negócio aí, daqui a pouco eles vão inaugurar um quadro novo no Faustão sobre a aposentadoria. É o Quem Chega Lá. E ninguém chega, ninguém consegue. Você pode até pensar, ah, não é o Se Vira nos 30, não. Agora é o Se Vira nos 65. Eles estão atualizando aí. Porque assim, eu acho muito curioso, porque assim, em teoria, a aposentadoria é um negócio pra, pra pessoa passar a receber quando ela já não aguenta mais trabalhar. E na boa, gente, eu já não tô aguentando muito, não. Já tenho dor nas costas, dor no joelho, levanto no meio da noite pra ir no banheiro, eu já tô velho. Já tô velho. Eu sou do tipo de pessoa que chega num lugar, a primeira coisa que eu olho é se a cadeira é confortável. Eu quero saber, eu lembro quando fez sucesso aquele funk, aquele agora vai sentar, eu demorei meses pra entender que era putaria. Pra mim era a música do dia a dia, era um negócio falando sobre um dia normal pra mim. Eu fico pensando que antigamente o pessoal aposentava quando ela chegava na terceira idade, né? Agora vai ter que ser na quarta idade, na quinta idade, vai jogar isso pra frente aí. Porque o Niemeyer, por exemplo, todo mundo zoava o Niemeyer que ele era muito velho, mas se ele ainda estivesse vivo até hoje, ia faltar só uns 6 anos pra ele aposentar mais ou menos. O pessoal fala, ah, melhor idade, realmente, a gente vai aposentar na melhor idade. É a melhor idade pra ir no banco, pra pegar fila, pra morrer, porque... Só se for. E eu acho muito curioso o nome que eles usam, né, da Previdência. É tipo, ah, o contribuinte. A pessoa que contribuiu para a Previdência. Sabe quem é a pessoa que realmente pode ser chamada de contribuinte da Previdência? É aquela pessoa que pagou a Previdência a vida inteira e morreu logo antes de aposentar. Esse aí contribuiu. Esse realmente ajudou. Ele fez a parte dele. E o que eu acho mais curioso é que a galera que defende a reforma da Previdência, eles não falam de um negócio muito importante. Eles não explicam o que é a DRU. Quem aqui sabe, faz ideia do que é a DRU, fala eu. Pois é, tem a mesma quantidade que cliente satisfeito da Oi. Não tem, não tem. Porque ninguém sabe por quê. Porque eles não falam disso. Porque sabe que se eles falarem, você não vai querer. Você vai achar que não é uma boa ideia porque não é uma boa ideia. Porque o pessoal fala que a Previdência dá prejuízo. Só que a DRU é o quê? É a desvinculação de receitas da União. Basicamente é o quê? Desde 1994, eles tiram uma parte do que a Previdência arrecada. E aí eles falam que a Previdência está dando prejuízo. Mas eles tiram um pedaço. Imagina o cara virar e falar, ah, eu tenho 18 centímetros. Aí chega lá na hora. Mas é que só tem 12 aqui. E aí o cara fala, não, é porque os outros 6 eu tô usando lá em casa pra completar uma régua que quebrou. Não faz sentido nenhum o que eles fazem. Imagina que você coloca gasolina no seu carro pra ir até Ouro Preto. Aí você tira 30% da gasolina. Eu sou de humanas. Mas algo me diz que você não vai chegar em Ouro Preto. Eu tenho essa sensação aí de que talvez você não vai chegar em Ouro Preto. Teve um vizinho meu, inclusive, outro dia um vizinho meu apareceu com um bode. Ele apareceu com um bode. E vocês não acreditam, o bode... Tá vendo? Se tirar 30% da piada, não faz sentido nenhum. Não dá pra entender. Vocês querem saber o final dessa piada, inclusive? Sim. O final é assim. Bé! É ótimo, é ótimo, cara. Muito bom. Inclusive, tipo, é engraçado aquelas coisas que a gente pensa desde pequeno. Eu queria contar uma história pra vocês. Quando eu era mais novo, muitos anos atrás, eu ficava imaginando o que eu ia fazer quando eu conseguisse aposentar. Hoje em dia eu não imagino mais, acabou a história. O que eu acho muito curioso e que eu acho importante falar é que assim, o primeiro presidente que tentou passar essa reforma da Previdência foi o Temer. O Temer aposentou com 55 anos. Ponto. Outro presidente aí agora que está tentando passar é o Bolsonaro. Vocês sabiam que o Bolsonaro é aposentado desde os 33 anos pelo Exército? Ele recebe 10 mil por mês do Exército e ele não sabe fazer flexão. Fazia no exército nesses anos que ele passou lá. Porque a flexão dele é só no pescoço aqui, já viu? Eu fico indignado com isso. Quer dizer que o cara ganha 10 mil por mês de aposentadoria do exército, que pode receber mais 27 mil por ter aposentado como deputado, vem falar pra mim que eu tenho que trabalhar mais tempo, porque senão eu vou quebrar a Previdência? Vai tomar no seu cu! Deixa de ser babaca! Não! Nossa!
Aí eu sei, vai ter gente que me perguntar, e o Lula? Até onde eu sei, continua preso. Acho que é isso. Antes que alguém venha me xingar, eu queria deixar uma coisa muito clara. O que que acontece? Nesse show que vocês acabaram de assistir, eu tinha mais piadas pra fazer sobre a reforma da Previdência, mas não deu tempo de fazer todas. Tinha mais piadas sobre o Lula, tinha mais piadas sobre o Bolsonaro, tinha mais piadas com o Temer, com o Ratinho, eu lembro que tinha, com várias outras coisas, mas não deu tempo de eu abordar todos esses assuntos. Então, novamente, antes que alguém venha me xingar, eu queria deixar muito claro que o que que eu vou fazer? Eu vou postar um outro vídeo com o resto dessas piadas. Na quarta-feira, 19h30, vai sair um novo vídeo também sobre a reforma da Previdência. Por quê? Porque é um assunto complexo, não é um assunto simples. Eu recomendo, inclusive, que você se informe além do meu vídeo. Eu acho que aqui tem várias coisas que você não vai ouvir falar em outros lugares, como a DRU, mas é bom você procurar outros lugares, porque eu não estou interessado em doutrinar ninguém. Eu quero realmente que você me escute, preste atenção, pense nisso, pesquise outras coisas e veja qual é a sua opinião, mas realmente depois de ter todas as informações, porque tem muita gente que é a favor da reforma da Previdência, mas não diz todas as informações que você precisa saber para formar a sua opinião. A principal coisa para mim é que eles estão querendo fazer a reforma da Previdência mexendo onde menos vai fazer diferença, na verdade. Claro que vai ser um dinheiro enorme, mas eles estão piorando para muita gente, sendo que a galera que realmente tem um custo muito alto para a Previdência, a galera que realmente ganha muito dinheiro de aposentadoria, não está fazendo tanta diferença assim. Mexer uma coisa em outra, mas na verdade, igual eu cito aí no vídeo, quem realmente ganha muito dinheiro vai continuar ganhando muito dinheiro e a gente é que vai se fuder, como sempre acontece, inclusive, né? Então não se esqueça, quarta-feira, 19h30, se esse vídeo estiver velho e você estiver vendo depois, talvez ele já tenha sido lançado e aí eu vou colocar o coisa aqui ou aqui, eu nunca lembro onde que é, uma bolinha que manda pro outro vídeo. Aí você vai achar ele aí. Aproveitando inclusive o assunto, seja previdente, se inscreve no canal e clica naquele sininho que aparece do lado dele, que é para você ficar sabendo quando tem notificação, você receber avisando quando tem vídeo novo no canal. Não esquece também de deixar seu like, isso é muito importante pro canal, para ajudar o canal, então se você gosta, deixa o like aí. Deixa seu comentário também dizendo o que você acha sobre qualquer coisa, porque você é livre. Não tem como eu te impedir de comentar sobre outro assunto num vídeo sobre a reforma da Previdência, não é mesmo? Quem sou eu pra fazer isso? Você vai comentar. Eu posso depois excluir se eu achar que não tem nada a ver, mas eu não vou. Eu provavelmente vou deixar. Eu só excluo quando a pessoa é muito babaca, chega xingando, qualquer coisa do tipo. De resto, pode comentar o que você quiser, que não tem problema. Até o povo que comenta first, eu deixo. Não vejo sentido, mas deixo. As pessoas são livres, elas fazem o que elas quiserem, não é mesmo? E manda pros amigos também. Se você quiser saber onde tem show meu, aqui embaixo no post ou no Instagram, @BrunoCostoni. Só procurar lá aqui em todo post, no último post no Instagram, eu sempre vou atualizando a agenda ali com os próximos shows. E se quiser ver um show meu na sua cidade, um show de stand-up na sua cidade meu, e sua cidade não estiver aí nessa lista, manda pros amigos também, manda os amigos me seguirem, fala com eles, ô, segue esse cara aqui que ele é muito bom e eu quero ver um show dele aqui. Você pode elogiar mais se você quiser, ou menos se você achar que é o caso também, porque novamente, você é livre, você faz o que você quiser. E sabe o que é mais curioso? É que nesse exato momento, eu tô editando o vídeo que você acabou de assistir, o que é muito estranho, porque na verdade eu tô gravando esse vídeo aqui antes de editar o que você já viu, apesar de que esse aqui vai aparecer depois sobre uma coisa que foi gravado. É quase uma viagem no tempo meio esquisita. É tipo colocar despertador, que não deixa de ser uma forma de viajar no tempo. Você sabe o que vai acontecer daqui a não sei quantas horas. Qual a relevância disso pro vídeo? Nenhuma, por isso eu vou encerrar ele.